Oi, tudo bom? Vídeo de hoje, sim, estamos no meio do mês e é época de quê? Atualização do terraço! Que maravilha! Vamos ver tudo o que está acontecendo no terraço, vamos conferir todos os setores, o que tem de novidade, o que tem de haste, o que tem de brotação, o que tem de espata, o que tem de botão. Olha, tá uma loucura, tem muita coisa acontecendo e tem novidade aqui dentro também. Fiz umas mudanças, botei umas plantas para um lado, mudei, enfim, gente, tá bombando o terraço. Então você assiste até o final para você ver as novidades, tá bom? Gente, novidade também tem sempre no Instagram, tá aparecendo aqui, ó, arco-íris de orquídeas, @arco-íris de orquídeas, tá bom? Várias fotos ao dia, vários stories ao dia, atualizações que a gente não tem aqui no nosso mundinho, tem no Instagram, @arco-íris de orquídeas, tô esperando você lá, me segue lá no Instagram, tá bom? Vamos fazer a atualização do terraço, vamos mostrar tudo o que está acontecendo, muita novidade, muita coisa boa, acho, botão, floração, crescimento e raiz, gente, só coisa boa! Coisa boa também você se inscrever aqui no canal, ó, aqui embaixo. Clica no botão de se inscrever. Se você já é inscrito ou tá se inscrevendo agora, ativa o sininho para receber as notificações. Toda vez que eu mandar o vídeo, toda vez que eu fizer uma live, tá no seu celular a notificação, tá no seu e-mail a notificação. É só a gente você parar um pouquinho e vir passar um tempo comigo. Bom, pessoal, vídeo de hoje, atualização do terraço, terraço update de novembro de 2020. Roda a vinheta, tá? Sempre começando nesse cantinho, tá bom? Temos bastante novidades, eu vou tentar ser rápido para mostrar tudo para vocês. Vou começar aqui, bom? O Phragmipedium cardinale tá crescendo. Tem folhinha saindo, dizer que eu acho que daqui a pouco aparece uma haste aqui, tá bom? Mas esse broto foi o broto que cresceu ano passado. Mas ele tá com esse broto aqui. Este brotinho que se iniciou agora aqui. E já esse outro broto aqui vindo. Então, ó, três brotos novos, mais a planta adulta terminando de se formar, né? Olha o carro do gás, gente. Tava demorando, viu? Liga a câmera, passa o carro do gás de alguma coisa. Mas é isso, tá bom? Ó, botei o meu dendróbio negro aqui. Meu dendróbio lá do MBC Orquídeas da Dona Miriam. Então aqui a gente tem dois brotos nele. E aquele meu dendróbium do Carrefour, aquele dendróbium cerúleo, quem me assistiu o passeio pelo Carrefour que eu fiz lá no canal da Karina Moura, viu que eu comprei um dendróbio. Então esse dendróbio aqui, enfim, ele foi replantado, que enfim eu cortei a haste dele, então está aqui. Outra novidade aqui também é esse daqui. Você viu o vídeo de replantes, o resultado dos replantes? Então, eu não joguei fora o Bulbophyllum, eu replantei ele. Mas por que que eu fiz isso? Fiquei com pena? Também, né? Mas quando eu fui jogar ele fora, olha o que que eu descobri. Ele está brotado, ele rebrotou. Brotou no fundo da planta, ó. Brotou no fundo da planta, então eu não joguei fora, né? Vamos ver se ele vai vingar. Replantei ele no esfagno e no pinus, nesse prato aqui. E ó, é aqui que ele está, bom? Broto da Bratonia Royal Robe tá grande. O Oncidium Sotoano tá com brotaço. A Bratonia Aztec também tá com dois brotos em cada bulbo novo. Muito enraizamento, ó. Muito enraizamento. Os bulbos da Miltonia Regnelli Citrina. Olha o tamanho desses bulbos. Imagina a floração do ano que vem, que vai dar no começo do ano. Luxo, né? Broto bonito também a gente tem aqui, ó. Na Canhaminhana Semialba.
É água. Viu um negocinho ali? É água. Mas tranquilo. Ó, a sofronitis breve pedunculata está enraizando maravilhosamente bem. Temos brotos novos na How You Want Angel Small Beauty. Temos enraizamento e brotinho na Clande. Olha o brotinho da Clande ali em cima. Temos uma novidade aqui, que é essa bonitona, que é uma percivaliana, que está com brotos. Brotinho, está com esse broto aí que vocês estão vendo, mas tem um outro vindo do outro lado, tá bom? E temos as tolumínias, mas as tolumínias têm novidades. Olha aqui, tem uma tolumínia com haste, sem ID, primeira floração dela, tá vindo com haste. E temos outra tolumínia sem ID, vindo floração com haste. Então a gente tem duas tolumínias com haste de primeira floração. Bom, esse cantão aqui tá cheio de novidade, cheio de coisa boa. Phalaenopsis. Hoje de manhã eu cortei a haste da Fal Labelão. Então, se você me segue no Instagram, você viu o Goodbye My Friend dela. Mas aqui a gente tem, ó, muito enraizamento. Muito enraizamento, ó, na brita. A gente tem as replantadas se estabelecendo. Será que foca? Focou? Ó, se estabelecendo, ó. Vem uma folha legal, tá vindo outra folha legal. Ó, tirar o zoom pra vocês verem, ó. Viu uma folha legal, outra folha legal, raízes. Essas daqui eu tenho que replantar. Essa é a Labelão, que tá com cake. Mas, ó, replantada. E, ó, tamanho dessa ponteira. Eu acho que eu acertei nas FAO, hein? Tem que replantar essa daqui também. E tem que replantar essa daqui também. Mas olha o tamanho dessa planta. Um luxo, né, gente? Então as FAO aqui estão babadeira, querida. Aqui no nosso varal, a gente tem muita brotação e muito enraizamento das Ludmaniana. Hoje eu mexi nelas todas pra ver. Então todas elas estão com brotos e enraizamento. A gente também tem brotação nessas catileias aqui, ó. Essa é a Suzuki's Yellow Flare com brotos. Ah, essa aqui é um híbrido lá do Esplendor, Orquidário Esplendor. Também, ó, um broto aqui, outro broto aqui. Tem mais um... São dois, três brotos, ó, e mais outro aqui. São três brotos. Temos uma florida do Suzuki. Se você viu o vídeo do Surra de Suzuki, olha aqui, ó. Brassia Orange Delight. Olha a beleza disso, gente. Brassia Orange Delight. Ela vai ser replantada essa semana. E vocês vão assistir na semana que vem o replante delas, tá bom? A mesma coisa, esse bebê aqui. Isso daqui é uma... É uma RLC ou acho que é Catileia. Esqueci, gente, o nome dela. Platinum Sun. Bom, é uma RLC ou Catileia Platinum Sun. Temos broto do cruzamento de Crispim Rosales com Chunier. É Chunier com Crispim Rosales. Deixa eu confirmar aqui. É Chunier com Crispim Rosales. Temos brotação. Temos outro Oncidium, Moonshadow, Tiger Tail com Alaska Claire. Aqui, ó, os botões não abortaram. Vamos ver se eu consigo. Ó, foi, ó. Ó, os botões estão aqui, tá bom? Logo, logo ela floresce. Então aqui tá bombando, ó. A Tia Lin com broto. Um brotaço aqui desse lado e outro brotaço aqui desse lado. Flores nada na Tia Lin. Mas olha a saúde dessa planta, gente. Então assim, não tá florida, não floriu ainda, mas vai florir mais pra frente, né? Só aguardar. Aqui nas placas de nó, Chong Tong Fence, muita raiz. Appetite Song do Suzuki também tá, ó, toda na raiz. A Little Tosha HIR toda na raiz. A Golden Tang com Rodrigo Suzuki também toda na raiz. Olha o broto da Bruno Bruno. Olha as patas. Todo mês eu mostro. Ainda não floriu. Mas olha o tamanho das folhas. Olha o tamanho das folhas. E olha o tamanho das patas. Esperando a Bruno Bruno florir. Tá bom?
Eu tenho uma espata aqui nesse daqui, ó. Não sei se vocês vão conseguir ver, mas tem uma espata aqui nessa Doiana com Jane Hallow. Bom, mais brotos aqui. Muito crescimento, muito enraizamento nesse híbrido de também Horace Máxima com Pastoral. Tem uma pink da plantinha aqui também. Nessas daqui, essa é Nobile Samba. Ela tá bem bonita também. Essa daqui é uma sem ID ainda. Tá com uns brotos, ó. Tem um broto aqui, tem outro broto aqui. Outra sem ID. Com uma ultra espata. E a Nobilis Emotion, que estava florida recentemente. Olha o tamanho desta folha. Olha o tamanho do broto. Vai vir bruto, hein? Vai vir bruto. Maravilha. As daqui também estão tudo. Eu tenho uma florida aqui, gente. Essa história aqui é uma história de comoção. Por quê? Eu nunca comprei essa planta. Essa planta era para ser uma Hawaiian Wedding Song, mas floriu essa daqui. Não gostei. Não é a minha cara, não é o tipo de planta que eu gosto. Mas vai ficar aqui por enquanto, né? Deixa ela aqui. Golden Zelly Taida com broto, maravilhosa. Mas também temos um brotaço aqui na Golden Zelly Saddle Peak. Ó, maravilhoso. Broto aqui na Crimson Glory. Dois brotos na Miriam Suzuki Rotunda. Temos um broto lindo na Color Guard Magic Color. Olha o broto da Color Guard Magic Color. E outro broto bem grande, olha aqui, ó, na Color Guard Parade. Bom? Vamos pra cá? Ó, eu botei mais umas plantas aqui. Isso daqui é uma Gasqueliana Cerúlea. É uma divisão de Gasqueliana Cerúlea. Aguardando floração. Sem ID, já mostrei essa daqui. No tronco, brotos. Mais broto aqui, olha. Brotaço aqui, que bonito. Show de bola, nem tinha visto. Mais brotinhos aqui dentro. Mais brotos. Brotos dessa pink da Plantei terminando de crescer. Ó, tudo ainda terminando de crescer. Broto da Mary Elizabeth Bone Royal Flair. Olha a espata da Remo Prada da Calha. Essa é a Remo Prada da Calha com uma uber espata. Agora, assiste até o final para ver a Remo Prada do tronco, tá bom? Vocês acompanham, vocês sabem qual é. Terminando a floração, ó, acabou. Acabou. Caiu tudo, gente. Acabou a floração do Oncidium Chuva de Prata. Olha aqui a Varnere Cerúlea, que eu ganhei do Suzuki. Botei ela aqui para ela crescer aqui. Ela vai ficar aqui. Quando ela ficar maior, eu replanto ela, tá bom? O que temos aqui? Ivanagari Apple Blossom com brotão. Schilleriana Cerúlea do Suzuki, lá do Surra da Surra de Suzuki, tá aqui. Eu não replantei e eu não vou replantar ela agora, vou deixar ela aqui, tá bom? Temos um broto novo da Schilleriana Serrinha. Dendrobiums com muitos brotos, deixa eu tirar o zoom aqui. Dendrobiums com muitos brotos, tá bom? Muitos brotos, ainda sem florir. Mas muitos brotos, tá terminando de amadurecer os brotos. Mas, gente, olha esse daqui. Tamanho disso. É uma mini, isso aqui é mini denfal, hein? Imagina se fosse denfal normal. Como é que ia tá? Deixa eu mostrar pra vocês. Porque, ó, temos haste na Brassidostelli Gilded Tower. Mystic Maze. O Oncidium Mystic Maze. Vamos ter floração dele, ó. Segunda haste dele. Falando em hastes, olha aqui, ó. Cherry Baby. Opa! Com duas hastes. Tá crescendo duas hastes no Cherry Baby. Ó. Tem uma haste aqui. E a outra já tá vindo. Duas por enquanto, ó. Duas hastes da Cherry Baby. Mas já tem mais brotos aqui, ó. Tem na frente mais dois, então vão vir mais pelo menos mais três hastes aí, bom? Depois eu mostro, gente, mas ó, temos umas novidades aqui. Esse lado todo aqui foi remodelado, então nós temos muitas novidades desse lado aqui. Primeiro eu vou mostrar
as labiatas, porque eu botei todas as labiatas aqui de frente, ó. Essa daqui é a Ardósia. Essa é a Ardósia. Essa é a Alba. Essa é, aliás, essa é a Semi-Alba. Essa é a Alba. A Cerúlea Lineu. A Rubra, que tá com espata. E a Amesiana. Bom, então todas as labiatas vieram pra cá. E aqui na frente eu botei a Edith Lumes, a Triane Cerúlea e a Dinar de Blue Heaven, bom? Aí aqui em cima eu tenho a Triane Semi-Alba Pincelada do Suzuki, que eu replantei no vaso sofisticado, a Triane Muriana, que tá nesse outro vaso sofisticado aqui, Triane Muriana, e a Triane tipo da Jéssica. Então todas as Trianes estão mais ou menos juntinhas, tá bom? Fiz um setor de Triane. As duas Nobilior, o seedling de Cerúlea e a Nobilior tipo, que tava florida, que já está com broto. Não sei se vocês vão conseguir ver, mas ó, tem dois brotos nela, tá bom? Show de bola. Aí aqui o que eu fiz, ó. Botei a minha Catilé Diana, que é gutata com forbese, aqui nesse canto. Essa daqui é a minha Tigrina Cerúlea. Se você assistiu o meu vídeo de Tigrina, o Conhece Cultivo de Tigrina, ela tá aqui, ó, maravilhosa. A Tigrina Alba já terminou a floração, veio pra cá, voltou pro lugar dela. Tigrina Dark Prince, nessa daqui. E a minha Tigrina Tipo, que está aqui, ó, contra a luz, mas ó, Tigrina Tipo tá aqui belíssima com espada, tá bom? Aí aqui continua, ó, a minha Babalu, a minha Tocerona, de Edisto com Golden Zelle, a minha Tutacamen Pop, a meu híbrido laranja. Mas aqui a gente tem agora um novo setor. Não sei se vocês estão conseguindo ver. Mas, ó, essa daqui é a minha Durigan Fênix, com um broto lindo, enraizada. Essa é a minha Durigan Fênix. Essa daqui é a Durigan Big Spots, do Suzuki, tá bom? Do vídeo do Surra de Suzuki, Durigan Big Spots. A Durigan Iris, que eu já tinha plantado, mas, ó, olha o enraizamento da Durigan Iris, tá bom? Durigan Crater. Todas as Durigans são do Suzuki, tá bom? Com enraizamento, a Crater, maravilhosa. A Durigan Cruzeiro do Sul, que está com espata enchendo, ó. Temos bastante coisa aqui dentro dessa espata. Não sei se vocês vão conseguir ver, porque está contra a luz. E tá sem foco, porque contra a luz ela não foca, tá bom? Mas, ó, olha aí, ó, a espata está recheada, bom? Essa é a Durigan Cruzeiro do Sul, que vocês estão vendo. Essa daqui é a Durigan Afrodite, que estava com haste, eu cortei a haste aqui. Essa daqui é a Durigan Aquarius. A Aquarius, a metade da planta Aquarius que veio junto com a Aquarius tetraploide, que eu não sei se é tetraploide. E aqui está a Durigan Aquarius tetraploide, a que estava florida com as flores trilabelo, ó. Maravilhosa, gente. Plantei nesse cachepô grandão, baixinho. E, ó, tá belíssima. Falando em Durigan, a Hércules está aqui, ó. Belíssima, mas não sei se vocês estão conseguindo ver no vídeo, temos nas laterais novidades, né? A Hércules já floriu, mas temos a Gemini com 3 botões crescendo e temos a Ares com 3 botões crescendo. Então as Durigãs estão bombando, bom? Quem tá bombando? Ludmaniana Sic Sic com Amparo, gente. Completamente fora de época. Ludmaniana florida aqui em casa. Vai entender, né? Mas, ó, as Ludmanias estão sempre com um broto maravilhoso, tá bom? Broto também do híbrido de Tenebrosa, Norris Delight, que é o Waikiki Gold com Tenebrosa. 2 brotos esperando florir. Temos a Catileia Máxima Semi-Alba rolando mais selfie. Olha aqui, ó. Tá nesse cachepô, olha esse enraizamento. Luxo, né? Temos um brotaço
da Tio Belly Fantasy no Nod Pinho. Temos brotaços da Miltônia Moreliana. Deixa eu mostrar os catacetos, gente. Os catacetos estão brutalmente gigantes. Olha aqui, essa aqui é a Monilha Arara Millennium Magic Witchcraft do Suzuki. Olha o tamanho deste. E ó, tá crescendo ainda, tá? Isso daí não tá desenvolvido ainda. Essa daqui é a... Oh, meu Deus. Black Pearl After Dark. Black Pearl, SVO Black Pearl, né? Um clone de planta da Sunset Valley Orchids. Maravilhosa, tá bom? Ó, show de bola. Essa daqui é a Baker's Black Hole. Linda, linda, linda. Essa daqui é a Midnight Lace. Crescendo também. Tudo do Suzuki, gente. Tudo do Suzuki. Essa daqui é a After Midnight, que também, ó, brutal. Essa daqui dormiu, mas tem uns olhinhos inchando na base do bulbo dela. Essa daqui é a... É o... Ai, gente, esqueci. Sinosis Lemani. O Sinosis Lemani tá bruto. Essa daqui, gente, olha o tamanho deste bulbo. Essa é a Vrone Controla. Tá bom? E ali atrás o Fimbriatum da Jessica Rossetti, que também tá com um brotinho bem bonito, tá bom? Essa daqui é a Spitz com Spitz Tigre. A que dormiu? Ó, essa que dormiu é a Spitz com Spitz Tigre. Tá bom? Ó, deixa eu mostrar aqui mais novidades, ó. Essa daqui é a Toshiya Oki com Wendy's Valentine. Do Suzuki, do Surra de Suzuki. Enraizando já, tô vendo raízes começando a sair do broto. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Vou dar um zoom. E vou girar o vasinho aqui pra vocês. Ó. Não sei se vai dar pra ver, mas tem uma raizinha começando ali dentro. Essa daqui é Thiago Suzuki Sunlight, tá bom? Também do Surra de Suzuki, já replantada. Seedling de Douyana Áurea, tá bonito. Seedling de Douyana Rosita, tá bonito. Seedling de Varnere Cerulea, tá maravilhoso. Meu seedling de Triane Cerulea, tá show de bola. E meu Thiago Suzuki com Yoshiko Suzuki. Thiago Suzuki, não. Yoshiko Suzuki com Rodrigo Suzuki. Deu haste, mas abortou as flores porque veio sem espata. Então as flores se danificaram com a chuva. Aí ele abortou os botões. Mas a planta tá linda, ó. Olha o enraizamento, né? Maravilha. Olha aqui, ó, quem está aqui. Remo Prada do Troncão, gente. Se vocês estão vendo aqui, nós temos uma espata. Ela está gigantesca, ela está monstruosa, brutal. Ó, uma espata na... Remo Prada do Troncão. Vou dar a volta, porque aí a gente vai ter outra espata do Troncão. Estão vendo aí? Tem uma outra espata aí no centro da tela, ó, da Remo Prada do Troncão. E para finalizar, que eu descobri recentemente, olha aqui, uma terceira espata na Remo Prada do Troncão. Então, meu bem, no final do verão, início do outono, essa planta aqui vai me florescer maravilhosamente bem. Porque ela está brutalmente linda. A Remo Prada do Troncão. Olha esse enraizamento dela. Escândalo, né? Maravilhosa. O que, que eu tenho mais para mostrar para vocês, gente? Ó, vamos fazer uma rodada nas Wandas. Essa daqui é a Siriporn Pink, ela tá bem, tá crescendo depois da floração, né? Tá botando umas folhas bem grandes, ó. Resolveu botar umas folhas maiores do que ela tava acostumada. Essa daqui é a minha Katsuela, a Dizaki com Katsuela, que eu chamo de fantasminha. Ela tá florindo, mas ainda tá meio defeituoso. Essa daqui é a Puri Wax, tá bom? Raizamento bonito. Essa daqui é a Pachara Delight, maravilhosa. Terminou a floração, tá descansando. As rincochiles estão todas bem, tá bom? Todo mundo enraizando, todo mundo crescendo. Olha aqui, ó. Olha que enraizamento. Pá, tá bom? Aqui a gente tem... Essa daqui é a...
Sanderiana Alba. Essa daqui é a Ápura, que está florida agora, mas vocês vão ver mais pra frente ela. Aqui a gente tem a Ubuntu, que vocês vão ver mais pra frente também. Já terminou a floração. Bom, aqui, Micasa Alba, que deu um ciricutico nela. Apareceu com essas manchas na folha. Eu não sei o que foi, mas a mancha não cresceu, não se desenvolveu, então eu não mexi. E tá aí, ó. Ficou feia, mas do nada, gente. Foi um susto, mas tá aqui, tá inteira. Bom, na frente dela, Wanda Bensone, do Francisco Deus Vando. Lá atrás, ó. Bem lá atrás, a Wanda Laranja, Ouro Queimado, né? A Wanda Amarela. Se vocês assistiram a tour pelas Wandas, vocês sabem qual é, quais são, né? É, essa é a Wanda Amarela também, tá bonita. Lá atrás dela, a Wanda Laranjona, a Laranjona mesmo, ó. A Laranjona, que tá me prometendo uma haste, mas ainda não apareceu. Próximo update, se der sorte, vai ter a haste dela, né? Essa daqui é a vermelha, maravilhosa. E do lado dela, a Wanda Pastora Garnet Beauty. Ó, a Ports of Paradise, bem no meião aí, ó, tá com broto, assim como a Greenwich. Vocês viram o Conhece e Cultive da Greenwich essa semana, semana passada, né? Ela tá com broto. Tá bem no meio da tela o broto, ó. Uma lancinha no meio da tela é o broto novo dela. Bom, vamos virar aqui, ó. Essa daqui é a Green Dragon, eu acho que é isso. Tá com dois brotos, tá bem bonita. Essa daqui é a Toshiok com Edisto Newberry, tá com dois brotos, maravilhosa. Essa daqui é a Primeiro Amor Full Red, Orquidáceas Primeiro Amor com botão, aqui ó, Full Red lá do Suzuki, tá bom? Com botão. Aqui a Kiwi Galaxy com esse brotaço lindo. Aqui Memória Ellen Brown do Suzuki com esse broto bruto. Broto bruto. E do lado dela, Orglades Royal Lady Roman Holiday. Com também terminando de amadurecer um broto, ó. Mas tá bem enraizada. Aí a gente tem aqui, ó, Esmeralda Heritage. Com... ia florir, mas acumulou. Ela veio sem espata. Acumulou água dentro do broto. E a brotação foi embora, mas ó, tá com outro broto aqui. Mais pra frente ela floresce, né? Aqui a gente tem Chinese Beauty com espata, maravilhoso, também enraizada. Chinese Beauty, planta trilabelo, maravilhosa. Meu seedling de Nobilis Bronze com um brotaço, dois brotos, na verdade, ó. Dois brotos. Joss Suzuki com Drum Beat Triumph. Terminando de amadurecer esse broto, que não floriu, mas tá com outro broto aqui e tá com esse outro broto aqui. Show de bola. Ah, ó, Portinari Spanish Eyes, sofrida, mas tá aqui, ó, firme e forte, enraizando e com um brotinho novo. A How You Want Moon com Yves Marie Bernet. Foca, meu lindo, não quer focar. How You Want Moon com Yves Marie Bernet. Tá enraizando, tá com o broto desenvolvendo. Essa daqui é do Vou Processar o Suzuki, do vídeo do Processar o Suzuki. E Tropical Sunset Cardinal com espata dupla. Tem uma espata dentro da espata. E outra, outro broto aqui, bom? Temos broto também da Primeira Catileia do Carrefour. Temos broto da Uita e Cerulha. A Gigas está na recuperação. Replantei ela, tá aqui com um brotinho novo. A gente tem broto também da Pastoral Rosa. Duas espatas maravilhosas da... da Edisto não, gente. João Paulo Fontes. Então, João Paulo Fontes vai reflorir pra mim agora com dois brotos maravilhosos. Brotos maravilhosos da Laila Lobata Cerulha. Broto lindo da Hardiana Semialba, que eu amo essa planta. Do lado a gente tem a Varneri com color que estava florido, tá bom? Aí aqui o que, que a gente tem? Broto da Edisto Newberry, olha o broto da Edisto Newberry.
Planta nova, tem, aliás, brotos da outra parte da gasqueliana cerúlea. Você lembra que no começo do vídeo eu mostrei um corte de gasqueliana na casca de peroba? O resto da planta é esse, ó. E tá toda brotada, ó. Esperando essa gasqueliana florir, bom? Temos planta nova, Cattleya Excelsior The Globe. Maravilhosa, planta clássica, planta antiga, tá bom? Um híbrido chato de Memorial Ellen Brown com Petite Coast com broto. Show de bola. Temos brotaço na Yves Marie Bernet. Esse broto aqui, será que ele vai florir? Aqui, ó. Será que ele vai florir? Não sei, mas tá com outro brotinho também ali dentro, ó. Esse é um outro broto. Replante do Processal Suzuki. Essa daqui é a Luisa Milton. Ó, veio com espata, a planta desidratou, obviamente, do replante, mas ó, enraizamento, maravilha, bom? Essa daqui é a memória Vida Lila Milite, que os brotos vão apodrecendo conforme cresce, mas resolveu dar um outro broto, aqui ó, um outro broto, vamos ver se se vinga, né? Golden Tongue HIR, com botão, nesse broto, e espata enchendo nesse outro broto, tá bom? Replante do Açurra de Suzuki, essa daqui é a Toshioki com Ademar Manarini, ainda não fez nada, recém-plantada. Do lado, Linda Dona, a gente tem Edisto Newberry com Chunier 17, que é essa plantona aqui, tá bom? Tá com iniciando um broto. Do lado dela, a gente tem Jorge King Serendipity com broto terminando de amadurecer, enraizamento, mas floração, Neca Chicatibiriba. Xerazade, Jewel Box Xerazade com vários brotos, mas esse broto aqui, ó, olha a espata ali, será que vai florir? Não sei, Jewel Box tá bombando. Daqui é um híbrido que eu tenho muito tempo, é de Purpurata Workhouse e com Gasqueliana Cerúlea. Não sei o que vai vir. É, ela tá meio sofrida, mas tá indo, né? Em cima dela, linda, Indonésia, linda e suas orquídeas. Olha a minha pastoral, com espata. Um broto aqui do lado apodreceu, eu cortei. Tá com esse broto com espata, tem outro broto aqui. Mas ela vai ser replantada. Eu vou esperar ela florir pra replantar ela. Vou botar ela num cachepô bem grande, tá bom? Num cachepô tipo do... o da... do Origanta traploide, um cachepô baixo e grande, bom? Olha quem tá florida, deixa eu chegar perto pra vocês verem. Essa daqui é a Miriam Suzuki Orange Crush, capa do nosso vídeo, linda florida. Red Flare Nagase, espata enchendo aqui com dois botões, espata enchendo aqui com dois botões. Red Flare Nagase é uma planta, praticamente uma planta de coleção, de tão maravilhosa que ela é, e vai florir pra mim. Miriam Suzuki do código 11-3251-SZ, não, 11-32-SZ. Ó, tá com esse broto aqui, mas nada de flor. Tá com esse outro broto aqui, mas nada de flor. É um broto grande, ó, não é pequeno, não. Nada de florir. Replante do Processal Suzuki, How You Want, Chunier 17 com How You Want Gold. Não floriu, abortou a espata e os botões, mas ó, enraizamento e brotinho já enchendo a geminha, bom? Tataron nada, tá parada. Aqui, é, Bryce Canyon Splendiferous. Tá com broto, enraizamento. Recuperação da Suzuki's Dark Tower Lobster 2. Tá indo, tá bom? Essa daqui é uma Lucky Strike. Com brotão, vocês estão vendo aí. Nacron Chisley Pink. Tá vindo aqui. Seedling de Mosse tipo. Tá maravilhoso. Aí eu vou descer pra cá. Essa daqui é uma Laelia, ou Cattleya Luminosa. Com dois brotaços, tá bom? Maravilhosa. Uma sem ID também, com espata, mas não floriu ainda. Deixa eu subir aqui, porque eu quero fazer, mostrar isso daqui pra vocês. Daqui são as minhas Laelias tenebrosas, mas olha aqui, ó. Tenebrosa tipo, com quatro botões maravilhosos. Olha o enraizamento.
Tenebrosa, Áurea, enchendo espata, mais dois brotos. A minha tenebrosa rubra não vai florir, mas está com broto e as formigas fizeram um ninho nela. Ela tá aqui, daqui são duas plantas, né? Uma planta se deu bem, que é a que tá com broto, e a outra planta do lado tá morrendo, ó. Não tá bem, mas tá com um brotinho ali, tá vendo? Vamos ver se acontece alguma coisa. Aqui do lado, a minha única purpurata, por enquanto, que é a purpurata sanguínea, deu esse ultra broto. Olha o tamanho disso, gente. Olha o tamanho dessa planta. Deu uma espata, mas tá vazia ainda essa espata, tá bom? Espero que até o final do ano ela floresça, purpurata sanguínea. Vou sair do orquidário, porque eu quero mostrar coisas pra vocês aqui, tá bom? Ó, Durigan com Memorial Embrow, tá com um broto novo vindo aqui dentro, não vai dar pra ver, mas perto do meu dedo ela já tá emitindo broto novo. A Pão de Açúcar tá terminando de amadurecer esse broto aqui, mas nada de flor. Em compensação, Schilleriana com Cruzeiro do Sul, a gente tem dois botões saindo, né? Maravilha. Olha como é que a planta tá bonita. Vou sair do orquidário aqui. Bom, Laelia Grandes, recém-florida, está com dois brotinhos lindos. A Aloha Casey está enraizando. Ó, não sei como é que tá aqui, ó. Brotos, muitos brotos. Como é que tá aí que vocês estão vendo? É que tá difícil o ângulo pra mim, tá bom? Essa daqui é a minha Dolosa, terminando de brotar aqui, ó, terminando, amadurecendo esse broto, bonito, muito enraizamento, e tem um outro broto vindo ali do outro lado, ó, também, da Dolosa, mas muitas raízes, tá bom? A minha Renanthera monachica enraizando, belíssima, bom, Renanthera monachica, a Clande com a Hippodamia Kevin Luck, tá com um broto, bem bonito. Hippodamia Kevin Luck com broto. Broto também na Clande, tipo. Muitos brotos nos seedlings de Clande Cerúlea. Bom. Terminando de amadurecer um broto na Clande Albessens. Albassens, sei lá. Ó, o broto tá terminando de amadurecer e tá enraizando. Aí a gente tem botões e muita brotação na Brassávola Ceboleta, tem dois botões aí. Brotos lindos na Brassávola Nodosa. Valqueriana Semialba Feitiço de Goiás, com um broto maravilhoso. Essa daqui é a Mini Purple Cerúlea, também com um broto lindo e muito bem enraizada. Olha o tamanho do broto da purpurata com Ludmaniana. O broto já passou a folha anterior, o bulbo anterior que floriu. Vocês viram aí a floração dela no canal. Então esse bulbo aí tá gigante, muito gigante. A gente também tem brotação e enraizamento absurdo da Intermédia Vinicolor Aquini do Carrefour. Todas as valquerianas estão brotadas e enraizadas. Então, nas próximas estações, elas estarão aqui. Essa daqui do cachepô tá com brotos na frente e atrás. Então, ela tá entocerando, bom? Mas as outras estão todas muito bem, bom? Valqueriana do Deus Vando com 5 brotos. 5 brotos, tá bom? Muito enraizada, Valqueriana do Deus Vando. Enraizada também a Lodigese com Tropical Sunset do Suzuki, olha, inclusive com broto. E já temos enraizamento chegando na madeira da Ayrton Senna Estoril, tá bom? Gente, eu acho que eu mostrei o meu orquidário todo pra vocês dessa vez. Tá bem grande a atualização, mas eu mostrei tudo. Não mostrei as sofronias. Ó,
Infelizmente, eu tive que passar um defensivo mais forte nas plantas aqui, desse setor. E ó, eu tive essas manchas nesse seedling aqui, mas matei todos, toda a camada de musgo que tava em cima dessa sofronitis aqui. Eu tô de olho nessa daqui pra ver se não vai matar, não vai prejudicar a sofronitis. Mas infelizmente, eu fiz essa besteira, né? Em vez de usar o meu defensivo tradicional, eu usei um outro e eu fiz isso. Essa daqui tá bem, ó. É a breve pedunculata. Essa daqui é a Wittigiana rosea. Essa é a breve pedunculata. Tá com um broto, tá com outro broto aqui. Só que ela está com cochonilha branca. Então eu passei um defensivo nelas e fiz bobeira. Mas enfim, né? Gente, vamos terminar o vídeo. Eu quero terminar o vídeo com a nossa Miriam Suzuki Orange Crush. Eu espero que vocês tenham gostado dessa atualização. Obrigado por assistir. Perdoa o vídeo grande, mas dessa vez eu quis fazer uma coisa bem completa, porque tem muito broto, muita novidade, muita coisa linda. Obrigado por assistir, obrigado pela companhia. Um beijo e até mais. Tchau.